isso, sabe, que eu quero passar para vocês com essas aulas. Dentro de um processo de consultoria, o nosso trabalho é essencialmente esse, é fazer indicações personalizadas para a nossa cliente, para que ela consiga o efeito visual que ela deseja. Então, por exemplo, não é que eu queira necessariamente disfarçar o meu quadril, mas eu gosto de ver a minha silhueta equilibrada. Eu gosto de ampliar aqui a região dos ombros. Inclusive, eu gosto de deixar sempre o meu ombro mais retinho, porque eu tenho o ombro caído. Então, isso é uma necessidade minha. Se eu fosse contratar uma consultora de imagem, o papel dela não seria dizer: ah, você não pode usar o decote assimétrico porque ele vai diminuir o seu quadril e não é esse o efeito que você deseja. É me conscientizar que esse tipo de decote, ele vai ampliar, ele vai diminuir os meus ombros, ele não vai me ajudar a ter o efeito que eu desejo na minha silhueta, mas ela vai me ensinar estratégias de como usar esse decote de uma forma que eu consiga o efeito que eu desejo, de ter uma silhueta equilibrada e de não evidenciar tanto o meu quadril. Então, e aí a gente pode fazer isso com a escolha das partes de baixo de forma estratégica. Então, fiquem atentas aqui ao canal, eu vou trazer sempre mais aulas assim com dicas práticas para a gente ir batendo um papo a respeito disso. Mas quem já viu aqui a série de tipos físicos sabe que, inclusive, nessas séries eu sempre trabalho dessa forma, sempre tem conteúdo nesse sentido de mostrar e explicar qual o tipo de leitura visual que cada uma das peças causa na nossa silhueta, mas também mostrar formas de como usar aquilo que talvez a gente não queira, né? O efeito visual que a gente não queira, porque sempre vai ter uma outra peça que vai causar um efeito contrário na parte de baixo e que vai ajudar a gente a equilibrar. Então, é por isso que eu sou tão apaixonada, né, pela consultoria de imagem. Eu acho que toda mulher deveria passar por esse processo, porque o fato é que a gente vai nas lojas, às vezes a gente vê uma roupa fantástica no manequim, ou que fica linda na nossa amiga, e depois a gente veste e não gosta. O que que isso faz? O mais comum, assim, é a gente automaticamente achar que a culpa é do nosso corpo. E, na verdade, gente, não é. Não é. A culpa é da roupa. Aí você vai falar: ah, Ká, mas como assim a culpa é da roupa? Não ficou bem em mim, ficou bem na outra pessoa. É porque aquela roupa, ela não foi feita para valorizar o seu tipo físico, ou até mesmo para conseguir o efeito que você deseja, né? E por isso que esse conhecimento da consultoria de imagem, ele está sendo, né, hoje, várias lojas, várias marcas já estão disponibilizando consultores de imagem na sua loja. Por quê? Para que as pessoas consigam realmente entender, né, por que que aquela peça não ficou bacana. Olha, então, espera aí, eu vou achar aqui, eu vou encontrar aqui uma modelagem que vai te valorizar melhor, que vai conseguir esse efeito que você deseja. Porque o fato é que existe pouco conhecimento técnico, né, hoje, e é um processo realmente de autoconhecimento, é a gente entender o que que a gente deseja, o que que a gente gosta de valorizar, o que que a gente tem menos dificuldade, o que que a gente tem mais dificuldade em investir, e a partir daí a gente escolher as peças de forma estratégica para que a gente consiga se sentir bem com a nossa imagem no espelho, né? Porque também é um mito a gente achar que o problema é do nosso corpo, que se eu estiver acima do peso, ou se eu perder não sei quantos quilos, eu vou conseguir me vestir bem. Porque quando a gente fala de tipo físico, a gente está falando de peso visual, né? A gente está falando de proporção visual da silhueta. E existem vários fatores. Não é só onde a gente acumula mais massa magra ou massa gorda. A gente também tem a questão da estrutura óssea.
Então, às vezes, a pessoa perde o peso, mas a estrutura óssea continua lá, por exemplo. Eu posso perder todo o peso do mundo, que o meu quadril ainda vai ser mais largo do que os meus ombros. Meus ombros sempre vão ficar mais caidinhos. Então, por quê? Porque a estrutura óssea do meu quadril é maior. E a estrutura óssea dos meus ombros são caidinhos mesmo. Então, o importante é a gente entender quem a gente é, como a gente é, qual é a nossa composição corporal, né, o nosso biotipo, de fato, para a gente poder fazer as escolhas de forma estratégica para conseguir se sentir bem, se sentir bonita, o que é super possível, independente do tipo físico, independente do peso, porque sempre vão ter peças que vão te valorizar mais, que você vai ter menos dificuldade ali de combinar as peças, né? Não vai ter que ser tão estratégica, mas sempre existem estratégias para que você consiga usar tudo aquilo que você deseja, certo? O nosso conteúdo fica por aqui, eram essas as peças que eu tinha disponível aqui para mostrar para vocês. Estão sendo aí dias muito corridos, mas vai dar tudo certo, né? E por isso que também não tinha como eu trazer mais peças, mas fico muito feliz aí que vocês estejam gostando. Aproveitem muito esse conteúdo. Essa aula, inclusive, ela vai para a plataforma do workshop, né? Esse conteúdo ele vai ficar na íntegra lá no workshop, todas as aulas que a gente fizer nesse formato aqui, porque realmente estou entregando muito conteúdo para vocês, então fico feliz que vocês tenham gostado. E fiquem ligadinhas lá no Instagram, a gente vai ter muitas novidades rolando na próxima semana, tá certo? É só isso por hoje, gente. Beijão. Tchau, tchau.